que olha que vai começar torcedor sábado, tem campeonato mineiro, o Cruzeiro pega o Uberlândia sábado, quatro e meia da tarde, jogo ao vivo no Premier, mas tem outros assuntos pipocando, não é Big Brother, Roger Casé que é da terra do Gilberto BBB, mas não importa, vamos falar de Cruzeiro, boa tarde pra você, diga lá Cazé. Fala, Maurício. Boa tarde para você. Boa tarde para todo mundo que está com a gente. Começar falando sobre o Dedé. O Dedé conseguiu na última segunda-feira uma liminar na justiça e com essa liminar ele está liberado do contrato com o Cruzeiro, o contrato que iria até o fim deste ano. Só que para acertar com outra equipe, o Dedé precisa aguardar o nome dele ser publicado no boletim informativo diário da CBF. Quando o nome dele sair no bid, aí sim ele pode acertar com outra equipe. Quem poderia ter acertado com outra equipe mas não fez isso foi o Marcelo Moreno tem uma reportagem lá no gglobobr mg em que o Marcelo Moreno fala que recebeu propostas de equipes do futebol sul-americano e até do México mas que por enquanto prefere ficar aqui mesmo no cruzeiro e pensa em cumprir o contrato de dele que vai até o fim da próxima temporada. O Marcelo Moreno que ficou devendo na última temporada e quer se recuperar neste ano. Rafael Sobes é o contrário, né? Ele chegou na segunda metade da Série B, comandou aí uma reação do Cruzeiro, foi muito bem. O torcedor tem um carinho muito especial por ele e o Rafael Sobes ontem deu a primeira entrevista coletiva desta nova temporada. Elogiou bastante o novo técnico, Felipe Conceição que também era atacante. Vamos fazer o seguinte, vamos ouvir um pedacinho do que o Rafael Sobbs falou? É um treinador, né? É jovem, mas ele é muito intenso, muito estudioso, ideias de trabalho sensacionais. Eu já em fim de carreira estou tendo trabalhos que eu nunca tive uh, e está me exigindo ao máximo. Então, independente do jogador, do atleta, da idade, ele tem um perfil que é sempre melhorar todo mundo, né? Crescer o seu job nunca foi tão fácil. Agora você tem a oportunidade de divulgar seu produto, o seu trabalho aqui no CDD, para no mínimo meio milhão de pessoas. Basta virar membro, patrocinador do CDD e enviar um e-mail para Cruzeiro da 1@gmail.com. Simples e muito fácil.